Eita, Jesus, eu te amo, meu Deus. Porque Deus é Deus, meu Deus. Quem quer ser vaso de Deus aí? Todo mundo quer, né? Ser vaso de Deus. Mas ser vaso de Deus tem que ter compromisso. Compromisso com a palavra e obediência. Aleluia. É um vaso de obediente na presença de Deus. Ele faz coisas grandes para a glória dele. E a honra e a glória dele. Ele não dá glória dele para ninguém. Manasso de raço. Que pegação, menino raço. Pra chorar. Ele é raço que tem. Deus ainda vai falar comigo esta noite aqui, irmão. Irmão, para chegar aqui foi uma peleja. Mas a vitória é nossa. Pelo sangue de Jesus. Hoje eu disse, Senhor, se tu é o Deus mesmo na minha vida, a gente tem às vezes que chorar mesmo, descer. Jeremias, ele desceu a casa do oleiro. Quantos muitos querem ser vaso, não querem descer na casa do oleiro? Só quer estar aí na pronta aí, ó. Mas não tem compromisso. Manasso, de casa ou de raio, dança em mistério é muito bom, irmão. Aleluia. Falar em línguas melhor ainda, fazer a língua dos anjos. Mas compromisso com Deus, cadê? Jeremias, quando Jesus chamou Jeremias para ser um grande profeta, ele pagou um grande preço. Jeremias, a palavra do Senhor, que Jeremias era um profeta, mas que chorava. Hoje ninguém quer chorar na presença de Deus. Muitos aceitam Jesus, só quer vitória. Para ter vitória tem que chorar, irmão. Tem que passar no moinho do Pai. Tem que passar no moinho de Deus para Deus lhe formar um vaso perfeito como ele quer. Olha, irmão, eu tenho 9 anos que aceitei Jesus. Para a glória de Deus, já foi a primeira vez que eu fui na vigília para louvar assim. Depois de 9 anos de evangélica. Mas primeiro eu passei pelo moinho. Hoje muitos querem entrar na igreja, eu quero saber de bênção. Sabe qual é a maior bênção? Que você tem que ter primeiro, não é casa, não é carro, nem dinheiro. A maior bênção é Jesus te tirar da mão do diabo. Porque era uma delas. Vivia nas mãos de Satanás. Pode se sentar que eu vou contar um pouquinho do meu testemunho. Deus quer que eu fale, pastor, um pouquinho do meu testemunho aqui. Para alguém aqui que está precisando ouvir. Quando Deus manda, a gente tem que fazer. Eu era uma pessoa que era escrava pelo diabo, irmão. Satanás, eu era uma mulher muito bonita, viu? Muitos me veem assim, com esses olhinhos assim, foi Deus, viu? Tirou toda a beleza da mulher para glorificar o nome dele. Esse que é Deus. Deus permitiu mesmo Satanás tocar no meu corpo, mas na minha alma ele nunca tocou. Sabe por quê? Mesmo eu lá no leito da enfermidade toda podre, que o homem dizia, não vai. Hoje ela morre, Jesus, aonde?